começar. Que tal Era Uma Vez? Ah. Quantas vezes você já ouviu uma história que começa assim? Vamos fazer diferente. Ah, já sei, olha só. É assim que se começa um filme. Não, acho que não. Eu já vi isso em algum lugar. E você? Ah, não, não. O livro, não. Quem não conhece essa de abrir o livro? Fecha o livro, assim não dá. Sétima Arte, uma das maiores realizações humanas. Através da grande tela, o homem expressa seus sentimentos e aborda temas complexos de vida. E um dos temas que mais rendeu enredo para o cinema foi o amor, imortalizando romances, congelando em nossas retinas beijos cinematográficos. O cinema tem aproximado corações que se espelham em histórias sublimes e de roteiros impecáveis. E nossa tarefa hoje, neste pretenso vídeo, é apresentarmos ao mundo dois novos coadjuvantes de nossas salas escuras e também sua linda história de amor. Os senhores aqui presentes terão o prazer de assistir em Van Premier o trailer de mais este clássico. Stuck on me in my laughing eyes. I can't pretend though I try to hide. I like you. I like you. I think I felt my heart skip a beat. I'm standing here and I can hardly breathe. You got me. Take my hand, it's just so sweet. And that crooked smile of yours, it knocks me off my feet. Oh, I just can't get enough. How much do I need to fill me up? Feels so good, it must be love. It's everything that I've been dreaming. Vocês? Meu verdadeiro amor, meu príncipe, meu sonho ganhou vida. Belíssima. Ela tem uns olhos que são... E o cabelo, puxa, e um sorriso. Oh, I just can't get enough.
need to fill me up. It feels so good, it must be love. I give up, I give in, I let go, let's begin. Quem nos uniu
nosso amor. Ser amigo e cuidar, vou te amar.